vivendo na rua, que se aprende a rua. Não fuma coisa errada, não vai dar mancada, aquela ramelada grandão. Vai entrar no cinema, dá aquela relaxada, bandido pão. Com pipoca e tubaína, chama a quadrilha. Da verdade é verdade, imagina colocando em prática a tática de ambição. Com os cordão de prata, mas se ver bem não presta pra nada. Tática, usa matemática, de somar quantos babacas estão adestrado. Esse mundo errado, de ilusões, ambições, mansões para atrair coisa errada. Sua vida fica avisada, ramelada. Alguns dias tô sem dormir, imagina como está a alimentação das crianças lá na África do Sul. Este é leste, oeste, norte ou sul. Periferia sofre com essas farturas, embanchações, comendo as farturas nos carrões. Imagina quantas alimentações, movimentações, criações no mundo melhor de trabalhadores, vencedores. O objetivo também é triste de se ver isso. Ninguém vê isso, mostra na TV. Não, é uma responsabilidade muito grande. O povo se revoltar, saquear, se quebrar tudo, o mundo acabar. Imagina, imagina, epidemia no ar. Algum ser humano deve estar a projetar como quantos vai jogar no ar para todo mundo respirar. Isso vai fragar, clamar, vai ficar estranho. O barato todo mundo vai ficar tipo com muita epidemia. Vai todo mundo morrer ao lento tempo. Cê tá ligado que imagina aquele silêncio muito grande, muito no momento. Muito louco, pode acreditar qual que é. Assim que vai falar aqui, uau, triplex, o meu motherfucker G. Every time, every day, it's crazy, it's a freestyle, you know what I'm saying? Yeah, just represent 2008. Peace. Chegou fim de semana, todos querem diversão. Só alegria, nós estamos no verão, mês de janeiro, São Paulo, Zona Sul. Todo mundo à vontade.